O Paraná é nota A na avaliação sobre a capacidade de pagamento dos estados e municípios, métrica da Secretaria do Tesouro Nacional que classifica a capacidade dos estados brasileiros de honrar compromissos financeiros. O relatório divulgado na noite de terça-feira colocou o Paraná pela primeira vez com a nota máxima no índice. Na prática, a nota funciona como uma espécie de selo de aprovação para estados e municípios na hora de realizar operações de crédito com garantia da União. Uma boa classificação, entre outras vantagens, facilita o acesso a financiamentos com juros mais baixos. Isso mostra que nós temos liquidez, solvência fiscal, que nós estamos bem organizados, que as contas aqui são administradas de forma correta, privilegiando sempre investimentos que podem mudar a realidade a favor da população. Então, é um conceito que a gente recebe com humildade, reforçando aqui a necessidade de que todos nós continuemos firmes e fortes, administrando o Estado de forma muito responsável, focado nas aspirações dos nossos contribuintes, dos cidadãos paranaenses. É uma demonstração que o Paraná conseguiu atingir a excelência, vamos dizer assim, com o cuidado com o dinheiro público, com a parte fiscal, né? E tudo isso aconteceu de que forma? Foram 4 anos de muito trabalho, cortando mordomias, cortando cargos desnecessários, melhorando a eficiência da máquina pública, a eficiência do investimento que nós estamos fazendo, e coloco o Paraná hoje como uma referência no Brasil, né, na qualidade fiscal e financeira. É o cuidado do governo do Estado com o dinheiro público do nosso cidadão.